guitarrista, e tal. Moçambique, Bahia. Terra encantada. A energia com uma magia contagia. África mãe. Apresentar-vos um novo projeto e tal, que se chama Messenger. Messenger é a voz de várias raízes, de várias culturas, entre mexicana, moçambicana, brasileira e venezuelana. E nos juntamos para criar esta música, para oferecermos nossas energias, nossas tradições, todos juntos. Messenger é a raiz da união de todos nós e o mais importante que nós sentimos é que temos essa missão, sentimos essa missão de transmitirmos o que realmente são as nossas culturas numa só, através da música. Temos os componentes Marc Andaru tocando piano, toca piano. Temos Juan Berbin, Alan na percussão, Juan toca bateria e eu no baixo e certos instrumentos também. E temos convidados também especiais, o Carlitos, o Sarduí, temos a Xilua Tomás. E temos o David Macuacua também que participaram. E um grande homem também, com um grande prazer e grande valor, sentimos todos, estando nesta casa do Ferran, aqui o senhor do estúdio, grande Ferran, grande querido nosso, o senhor das máquinas. E Messenger, em breve para todos.